Bom dia, Ari. Bom dia ao pessoal do canal aí, né? Estamos nós aqui de novo com mais uma oportunidade pro pessoal aí, né, Ari? Maravilha. Hoje a gente tá numa chácara aqui excelente, né? Uma chácara de 3.600 metros, com uma casinha simples, mas habitável, né? Fogãozinho a lenha, casinha de roça, casinha bacana, né? E um pomar já formado em vários pés de pera, já produzindo amora, limão, tem variedades que a gente vai estar mostrando, né? Sim. E umas araucárias bonitas aí também, né? Uma caixa de abelha ali, pessoal, ó. Tá meio que já na mão, é bom, porque isso daí é pra quem quer cultivar qualquer tipo de hortaliça, fazer alguma plantação. A abelha é muito boa, né, seu Lucimar? Não, a florada aqui é muito boa, né? É, né? Então dá um mel de qualidade. É. Isso aqui é os fundos do terreno, seu Lucimar? Isso, é o fundo. Aqui ali, ó. É, nesse lado de cá, né, tem uma água que desce, um corguinho de água ali. Ah, tá aqui embaixo. É. Isso, dá até pra fazer um laguinho, se quiser, alguma coisa ali, né? A água que vem pra casa vem de nascente encanado. Tá. É água boa, água de primeira, entendeu? As araucárias bonitas aqui no meio, né? Não é água da concessionária, né? Não, é água de graça mesmo, água de nascente. É, né? É. Esses aqui são todos pé de pera, né? Pé de pera. Agora tá na época de começar a ficar com folha pra já florir pra produção daqui a pouco, né? Minha farreirinha pronta aqui, ó. Isso. Limoeirozinho. Limoeiro. Aqui era de, se eu não me engano, era de chuchu, né? Por cima aqui eles plantavam chuchu. Isso aqui é caqui ali, ó. Pé de caqui, né? É. Qual é o caqui que o pessoal costuma plantar aqui, seu Lucimar? É o café? É, chocolate, uns chamam de chocolate. Ah, o chocolate. Isso, o que mais eles plantam? Lugar gostosinho pra passar um dia aqui embaixo, aqui, ó. Tem pé de pêssego também ali, ó. Pêssego, mais caqui, né? Uma horta aqui, ó. Uma hortinha. Ó. Falta plantar mais, o pessoal não tá morando aqui, né? Pesseguinho, estão saindo aí. Isso. Hortinha pronta já, pessoal. Pronta, só plantar mais coisa aí. Dá pra criar umas galinhas aqui no quintal? Dá, tá bem. Com essa horta... Sim. Fechadinha já? Ela tá fechada, né? É. Olha o pêssego ali, como é que tá pra lá. Carregado, né? Que maravilha. Aqui é um pé de jabuticaba, ó. Tá na época agora de produzir, né? Uma delícia jabuticaba. Olha, pessoal. Olha ali, três pés de marmelo aqui, ó. Olha aí o marmelo. Esse aqui. Já tem marmelinho nascendo aqui, ó. E aqui tem alguns pés de fruta, eu acho que é laranja, né? Olha lá, ó, tudo plantado aí. Aí tem amora ali, né? Pé de amora. Dá uma manutençãozinha aqui, né, pro pessoal. É, tá faltando roçar, né? Ó. Pra dar uma roçada. Dá uma manutençãozinha aqui. Mas a vista aqui é muito bonita, pessoal. Bonita, lugar tranquilo, sossegado, né? Com o vizinho, né? Com o vizinho. Tem vizinhança, né? Tem. Tá 5 km da cidade, tá perto, lá da... 5 km só. 5 km. Só que eu gostei também, aqui tem sinal de celular. Sinal 3G. Celular. Bastante, assim. Bastante, é um sinal bem legal. É. Né? Esse aqui é goiaba, viu, Ari? Deram uma podada, né? Isso. Olha aí. Isso aqui é figo? Olha o figo. Mais um quintal pão aqui, ali, que dá pra plantar o que quiser e tem bastante fruta já, né? É, olha a flor aqui, pessoal. Essa é a rosa, né? Ali.
Ele tem uma rosa aqui que eles falaram que é a rosa negra. Eles plantaram, acho que ela vai abrir, se eu não me engano é esse pé ali, ó. Ah, sim. Que é a rosa negra. Pessoal gostava de folhagem. Pessoal do canal também gosta de folhagem. Vocês gostam de folhagem, pessoal? Gosta de flor? Gosta... Comenta aí no, na área de comentários aí. Mais pera, laranja. Eu sei que o pessoal gosta. Senhorinhas do canal. Isso aqui é... como é que fala? Ameixa, né? A pitanga, como é que tá? Ou é a acerola? Vamos ver lá. Só Luciano, onde é que o senhor aprendeu assim? Que o senhor olha de longe e o senhor já identifica, nem todo mundo sabe aí. A gente nasceu aqui na roça, né? Então é criado, então você já sabe as frutas que produz, você já calcula. Né? Ah, você já pega já. É, pitanga. Tá carregadinho, olha isso. Nossa! Isso aqui é uma delícia, pessoal. É, eu faço suco lá em casa de pitanga. Tem bastante pitanga lá. Olha ali, pessoal. Bem, docinho. Tem bastante coisa, espaço aqui para plantar outras frutíferas, se quiser. Mari, olha esse pé de queijo lá. Nossa! Ó, já tá quase na hora de comer. Tá quase na hora já. Tá, né? Já dá, tá macinho. Carregadinho, ó, pra você ver. A terra aqui é muito boa, né? A terra é muito boa. É. Nossa! Pessegão aqui, pessoal. Que beleza. Ameixa, pêssego. É uma parreira de uva? Pira. Parreirinha de uva. Aqui, ó, já tá com os cachinhos já, ó. Uhum. Ó. Que belezinha. E até lá, né? A estradinha já no jeito pra entrar, né? Uhum. Bem bacana, viu? Já tem uma brita aí, né, pra... Já, pra não... ajudar o acesso, né? Isso. A casinha. O pessoal reclama às vezes que treme um pouco a filmagem, mas é a lente. E também tem que andar bem devagarinho. Entendi. Porque senão treme a filmagem. Daí o pessoal reclama. Aquele lá, né? Esquecimos de falar. E sim. Eu tenho mania de andar depressa e você tem que calmar, né? É, eu tô aqui te segurando. Porque lá é um pé de ameixa, daquela ameixinha pequena, amarelinha. Sim, é, tá? Sim. Que belezinha, mas no final tá tudo certo. Tá tudo certo. A caixa d'água ali, ó. É. Caixa d'água bem bacana, né? Abacate lá. É, abacate lá. Mais tem figo. Tem bastante pé de árvore frutífera, daí vai da pessoa de... incentivar para produzir, para vender e ou para consumo próprio, mais né? Coisas é. Até, né? Para consumo próprio já tá sobra, né? É, tá espetacular já. Então a gente foi lá e tá voltando agora, pessoal. Para vocês entenderem, isso. Né? A caixa d'água ali, ó, já tá instaladinha, tá no jeito. Água, tudo certinho, né? É. E a casa aí. Show de bola. Ali. Então, para explicar certinho pro pessoal aqui, né? Os móveis não estão inclusos, uhum. Né? É
pessoa já tem há muito tempo, então ela quer levar para ela, vai levar, né? Tá bom. Então, e falando sobre a casa também, são dois quartos, sala, cozinha e banheiro, uhum. certo? E a varanda aqui na frente com fogão a lenha, uhum. igual você fez o vídeo aí, né? Casinha simples, mas habitável, lugar gostoso de roça. Com água boa, tudo certinho, né? Ele pode aquele anexo ali, pode botar um telhadinho, dá pra usar pode, também, né? Pode, dá pra fazer uma varanda, uma área de lazer ali, bem bacana, ou aumentar a casa. Show também, de bola. Né? Ô, seu Lucimar, gostei bastante daqui, viu? Muito gostoso aqui. Muito bom. Aqui você vê que a topografia do terreno é bom, tá perto da cidade, não tá muito longe, 5 km da cidade, uhum. né? E tem energia elétrica já instalada, né? Água já que vem de nascente instalada. Uhum. É lugar gostoso, cara. Pro cara chegar e o pomar já bastante coisa produzindo, né? Dá para fazer mais coisa, tem já lugar pronto para horta. Tá no jeito de chegar e roçar e entrar pra dentro, né? Tá precisando então, de um dono pra ficar um dono, aqui, né? Porque o pessoal não mora aqui, mora fora, então por isso tá vendendo, que tá difícil pra poder vir cuidar e tal, né? E o motivo da venda é que eles parece que querem investir num outro imóvel, isso, né? Isso, quer comprar, eu acho que até pro lado deles mesmo, né? E ficar e investir onde eles estão, sim, fica mais fácil cuidar, né? Então, é isso aí, mas lugar gostoso, cara. Muito bom, né? Muito bom. Muito bom. Vamos. Foi bastante, uma família foi muito feliz aqui, ah, né? Com dá certeza pra ver, né? Que como é que fala? A energia, energia boa, positiva, né? É, né? A gente sente, né? É. A terra aqui é muito boa, né? Boa, a terra, você pode ver as frutas aí, como é que tá bonita, né? É. Tá bonita, terra boa. Maravilha. E quem quiser vir aqui para conhecer o local, gostaria de saber o valor, assim, que o pessoal tá pedindo. Quanto que tá saindo esse imóvel aqui? Estou pedindo 200 mil. 200 mil. É, mas tá estruturadinho com a casa, né? Uhum. Tá tudo no jeito de chegar e morar, igual a gente falou, né? Sim. Mas... Tem conversa. Com certeza deve ter uma conversa, né? Tem uma conversa. Não impede uma contraproposta, a gente tá passando pro proprietário. Aí se a pessoa se interessar, a gente, igual a gente, você tem visto a negociação da gente, quem negociou com a gente já sabe. É, a gente faz negócio bem na clara. Eu gosto de o comprador tá conhecendo o vendedor, entendeu? É, faz a proposta, se a pessoa aceitar, a gente vai sentar, encontra lá no meu escritório. Com o vendedor e o comprador, para sentar e negociar ali pessoalmente, para ficar um negócio mais nas claras. Eu só atuo como intermediador, né, para ficar bom para os dois lados, isso, né, tentar realizar o sonho da pessoa. Com certeza. Mas também tentar ajudar quem está vendendo. Os dois lados ficar feliz, né? Ficar feliz. Isso aí que é o interessante para a gente. Maravilha. Né? Seu Lucimar, qual é o telefone de contato? Vai ficar aqui no rodapé, vai ficar aí, né? Os já tá dois aqui no contatos, rodapé. Meu, isso. Pode, vai ficar aí o pessoal que quiser entrar em contato aí, a gente vai estar à disposição. Uhum. É o que a gente sempre fala, o WhatsApp é a ferramenta melhor, porque ligação muitas vezes não dá pra gente atender, porque a correria é grande, né? Então ficou lá, se eu não ver na hora, a hora que eu parar, eu vejo, eu vou fazer o possível para responder todo mundo. A gente vai responder todo mundo e tá agendando aí também, né? Tá agendando para vir ver, a gente marca o dia, avisa antes, a gente agenda certinho e vamos conhecer o local. Muito gostoso aqui, muito bom. Eu gosto de Marmelópolis, gosto bastante de Marmelópolis. Aqui, na realidade, já tá no município de Virgínia. Ah, já é Virgínia. É, só que mais próximo de Marmelópolis. O centro de Marmelópolis é mais próximo, mais próximo, né? É que o município de Marmelópolis é bem pequeno. Então tem um rio que você sabe, que é o Lourenço Velho, que faz a divisa, né? Maravilha. Então já subindo pro lado de cá, tudo já é Virgínia. É. Né? É muito bom Virgínia também. Bom demais. Bom. Bom aqui. São daqui, ambos municípios muito bons. Virgínia também não tá longe, tá uns 18 km, 17, por aí, sabe? Maravilha. Seu Lucimar, muito obrigado por você ter trazido aqui, né, o pessoal do canal para ver o vídeo. Eu sou intermediador, né? Eu trago o pessoal do canal para ver. E a gente tinha conversado, né, seu Lucimar, tinha dado a sugestão para o senhor. Certo. O senhor abriu um canal, porque o senhor vive disso, e nem sempre eu posso acompanhar o senhor. Pois é. E eu dei essa sugestão para o seu Lucimar, o seu Lucimar abriu o canal dele, né, é uma coisa que ele vive disso, ele é um corretor de imóveis, eu incentivei ele. Ele estava até um pouco receoso em abrir, né? Foi, na época eu até te falei, eu falei assim, olha, eu não vou fazer isso porque eu acho que...
É ruim, porque a gente começou com você, que foi tudo começado por você, né? Sim. Mas aí, como você falou que eu podia abrir, não, seu irmão, pode seguir, a gente abriu o canal lá, né? Maravilha. E tá lá também, tá lá. Devagarzinho, vamos indo, né? Faz na medida do possível. Possível. Eu sei que, assim, às vezes, no começo, nem sempre o resultado final do vídeo não é aquilo que a gente gostaria, mas não. é o que a gente pode fazer. Verdade, eu tenho certeza que vocês estão fazendo o melhor de vocês. Opa, com certeza. E eu agradeço você também, né, de estar com a gente. Vamos continuar. Né, vamos continuar muito, ainda tem muita luta. Sim. Pela frente aí. Aqui, nós... lá e vamos que aqui, vamos. Aqui, lá e vamos que vamos. Quem ganha é o povo, né? Quem ganha é o povo, é. E vai ter condição também, vai ter a possibilidade de ver os vídeos lá também, tá pois tudo é, certo. Verdade. A gente tá tudo junto, né, Seu Lucimar? Tudo junto, nós estamos juntos. Então bate aqui, então. Valeu. Meu amigo, muito obrigado, viu? Eu que agradeço, vamos aí, que eu vamos. Agradeço aí de você tá ajudando a gente, tamo junto aí porque deve é. Fique feliz, né? Vocês são tudo pessoas boas. Graças a Deus. Eu agradeço a Deus por ter colocado vocês na nossa vida e também porque isso está sendo muito bom para os inscritos, porque tinha muita gente que tinha vontade, Seu Lucimar, de comprar uma terrinha aqui, e aqui, pessoal, vale a pena comprar, porque dependendo do valor, às vezes é um aluguel de 5 anos. Pois é, verdade. Né? Tem outras opções também, né, Seu Lucimar? Mais em conta, lotinho, pequenininho, casinha. Tem para atender todo mundo, né? Tem para atender todo mundo, é. Todos os gostos, desde fazenda até lote, né? É. Gente, se não tiver, a gente corre atrás aí para conseguir, vamos tentar. A gente pinça um e outro para mostrar pro pessoal. Isso. Mas tem de todo gosto, tem todo preço, todo gosto. Todo bolso, né? Tem sim. Maravilha. Da joia? Daí vamos que vamos na luta aí. Tchau, gente. Tchau, Seu Lucimar. Até a próxima.